Aí dando uma enrolada na loja. Ih, pior que eu vi isso, era que tava começando a live, Souza. Mas fica tranquilo. Eu tento dar uma leve enrolada aqui. Ó, vamos jogar o show solo. Beleza. O placar vai valer 100 refrescos a cada vitória para o primeiro colocado. Então, muita boa sorte para você. Calma aí que eu preciso agora só colocar uma informação aqui para monitorar. Belezinha. O Jean já vai mudar o seu look, pelo que eu tô entendendo. Eu vou ligar o meu controle. Vamos ver se... Aê, o controle devidamente ligado. Ó, tem uma vaga aqui disponível. Eu vou segurar umas duas partidas para ver se aparece a Raquelinha ou se aparece o Gibas. Senão a gente já libera ela para vocês. Fechou? Então bora lá. Vamos de contagem para quem foi sniper. Cadê? Contagem. Para quem quiser jogar junto no snipe, ponto de exclamação e jogar. Você vai ver a contagem. É bem simples. Então, já de praxe, iniciando a contagem e uma boa sorte. Porque está valendo! Começa a primeira partida de hoje com palpite na tela. Aquela perguntinha fácil e básica. Cauã, oi Cauã, como é que vai você? Beleza? Fixi, obrigado pelo seu follow, uma boa tarde, beleza? Vai ganhar o placar? Gostei de ver, hein, o João Pedro, a confiança. Quero só ver se isso aí vai ser de verdade mesmo, hein? Seu fofarrão. Eu nem acompanhei isso da vizinha, mas eu sei que vai dar uma hypada, porque tá chegando umas coisas muito loucas. Essa que é a grande verdade. É que o Fall Guys, querendo ou não, mano, jogar o show valendo coroa é a melhor coisa que tem, né? E ainda tá meio limitado os mapas criativos. Não dá pra fazer tudo que eles gostariam. Ah, mas aqui... Ô Marilinha! Você tá snipando, sua fofarrana? Eu tô aqui segurando a sua vaga. Misericórdia. Boa tarde, como é que vai você, Mari? Beleza? Mas que menina fanfarrona. Escondendo aí. Ó, que barbaridade. A Nia também conseguiu, hein? Boa sorte. Ai, ai, ai. Fiquei atolada ali. É, vai vir novos... Não sei se vai vir novos pandeiros ainda, o convidado, mas... Vai... Pelo que eu tô sabendo aí, ninguém fala pra ninguém que foi eu que falei, mas... Vai sair uns objetos novos aí pro... Pra criação dos mapas, né? Eu não sei se vai adicionar mecânica nova, mas vai chegar. Vai ser terça-feira, né, essa atualização. Mal posso esperar. E chuto que vem cinco novos mapas, não, né? Que saiam do cofre cinco mapas. Teria sido melhor ir ver o Pelé. Silêncio aí, ó. Torcendo muito pra que venha... Que saia, né, do cofre cinco mapas. Dependendo do dia... Vai, vai, Luísa! Nossa, na misericórdia. Dependendo, é... Sim, sim. Vai ser na terça geralmente. Eu não consegui essa semana, mas essa semana eu quero tentar na terça. Ô, Cauã, muito obrigado, viu, pelas curtidas aí. Você é demais, valeuzão. Como é que vai o seu sábado à tarde? Tá tudo beleza? Você joga Fall Guys? Ah, você falou assim, peraí, telinha. É lógico que eu ia te esperar, sua fofarrona. Mas não tem problema, não. Na próxima você já tá aqui no squad, hein? A Mari tava escondida, ó. Como é que chama lá o... Eu tava jogando um pouquinho do Harry Potter.
Como é que chama o poder? Ah, tem um que fica aí. Fica invisível assim. Eu esqueci qual que é. Tamo junto, Cauã. Ótimo sábado pra você, viu? Obrigado aí pelas curtidas. Tentar ganhar uma coroa aí, hein, com seu incentivo. Ó. Eu te dei body block. É que eu acabei de almoçar. Tô meio saliente. Nossa, que sortudo, véi. Sabe lá que o Fuxa é meu. É assim que você faz. Eita, que o Davizinho ficou. Não é possível. Super, obrigado pelo follow. Boa tarde pra você, beleza? Que barbaridade. A Jennifer tá aí na tela. Na tela, tá aí no chat, Jennifer. Sabe que eu tô sem o jogo, vai falar comigo não? Você mandou mensagem pra mim que eu não vi, Jennifer? Ah, sai pra lá, tô vendo essa mensagem só agora. Ah, não seja palhaço. Aí é missório, eu tô com 10 chat aqui aberto, tô aqui com o TikTok também, sacomé, né? Sim, faz de conta. É verdade. Como é que vai aí os dias sem o videogame, Jennifer? Já não jogava muito bem, agora sem jogar vai voltar como? Sem classificar na primeira, né? Vai cair só no lobby dos bots. E essa que é a grande verdade da Jennifer. Volta aqui! Vem cá! Ufa, passei. Cauã, obrigado por seguir a live aqui no TikTok. Valeuzão pela força. Deixa eu ver aqui. Eu tô meio perdido ainda. Caramba, já tá com 1.144 curtidas. É tudo você, Cauã. Obrigado, viu? Que demais, mano. Valeu mesmo aí pela força. Já tá mais de 1.000, hein? Que barbaridade. Ah, eu imagino, viu, Jennifer? Mas o que que aconteceu? Tem conserto? Vai voltar a funcionar? Como é que é? E aí, Brian? Como é que vai? Tudo bom? E você? Essa roupa aqui você ganha participando da Twitch Rivals. Aquele campeonato que a Twitch... A própria Twitch faz, né? É só pela Twitch Rivals pra ganhar ela. A Flávia tá por aí também no TikTok. Obrigado, Flávia, pelo seu apoio. Ajuda demais. Olha que legal. Olha essas curtidas lá no TikTok, ô Jennifer. Vai lá no TikTok, dá umas curtidas também, sua fofarrona. Ponto de exclamação TikTok aqui no chat, quem quiser ir lá. Ah, fica tranquila, Flávia. Tem dia que a zica afeta a gameplay e aí fica difícil. É passar da primeira, acontece. Foi na live de domingo da semana passada. Eu tava horrível. Não tava passando nem da primeira também. Essa que é a grande verdade. Que foi ali que deu aqui? Que pulou tudo errado. Oh, pera! Eita, tô lento demais. Vai lá! Peguei o first ainda. Caramba, estamos com 1.996 curtidas já no TikTok. Tá com o dedinho nervoso aí, hein? 2.000 curtidas, que da hora. 2.116. Caramba, mas como é que tá indo tão rápido assim?
Que demais, velho. Obrigado pelo apoio aí, a Flávio Cauã. Vocês são incríveis. A Stephanie chegando, seguindo a live. Como é que vai, Stephanie? Beleza? Obrigado pelo seu follow. Uma boa tarde pra você. Bom demais. Exercitar o dedo, né? O dedo vai ficar mais forte que o braço aí, logo, logo. Você vai ver. Essa que é a grande verdade. Vamos lá, hein? Finaleira, bola detonante. Vou tentar ganhar uma pelas curtidas no TikTok. Bora. Ah, entendeu. Menos mal, Jennifer. Menos mal. É, Luftis, obrigado pelo follow. Uma boa tarde pra você, beleza? Quem que tá aqui mesmo da live? Ó, o Luftis. Seguiu a live aí, ó. Obrigado pelo follow. A Jéssica tá aqui. Bora lá, Jéssica. É o Rafinha também. Tá na... Não, não, não. Meu Deus. Rafinha também. Então tá Jéssica, Telinha e Rafinha. Agora que eu quero ver o que, que vai acontecer. Vamos lá, hein? Momento de muita concentração. Ei, não! Ah, eu sou muito ruim nesse mapa. É, eu já fui de arrasta pra cima. Cadê o Titanic aí, ó? Misericórdia. Rafinha é o representante da live agora, hein? Caramba, já estamos com 3 mil, Jujuba. Obrigado por seguir a live aqui no TikTok também. Quero só... Caramba, 4 mil curtidas, véi. Vocês estão com o dedinho nervoso aí, hein? Cuidado pra não quebrar aí a tela do celular, hein? Eu já fui de arrasta no primeira partida, hein, Souza? Não, mas essa aqui não tava valendo, né? A Marilinha não entrou no squad, não era partida oficial aí, ó. Como é que é o evento semanal? É uma final, ela não deveria aparecer no show solo? Ô, Gian! Cadê? Cadê, mano? O áudio? Perdi. Aqui, achei. Eu não entendi o que ele falou. É mesmo, né? Tem o palpite se o Telinha ia ganhar. Obviamente que não, né? Tô só guardando aqui, ó, porque o Luffy, se ele seguiu o canal, ziquei ele. Aí eu ziquei ele aí, ó. Que... GG, Luftis. Bora pro próximo, hein? E aí, seu Cauã? Como é que vai você? Beleza? Ó, o Cauã do TikTok. Tem o Cauã da Twitch aqui, hein? É o Cauã Molinho e o Cauã do TikTok. A Jennifer. Aí, Jennifer. Já chega curtindo a live aí no TikTok, sua fofarrona. Como é que nós estamos? 5 mil curtidas. Que barbaridade. É agora que eu quero ver. Marilinha já está no squad. Agora eu vou começar. Agora sim tá valendo, hein? Vou ganhar todas. Pra quem foi sniper, contagem já tá sendo realizada lá no Discord. Fique à vontade. E... Valendo! Bora lá, Jennifer! Muito obrigado pela presença, quem está acompanhando a live pelo TikTok. Um ótimo sábado para você. Obrigado a todos que estão presentes aqui na live da Twitch também. Muito obrigado pela presença. Que esse sábado seja divertido e com muito entretenimento de qualidade duvidosa, hein? Ah, o Brian manda para mim no Discord lá. Isso, já tá aí com o link, manda lá, pode ser lá no chat, onde fica mais fácil pra você.
Obrigado, viu, Cauã, pelas curtidas aí que você mandou na live. Ajuda demais o meu trabalho. É que tá tendo um evento de bola detonante. Eu acho que ele não deveria aparecer no show solo durante esse tempo. Ah, sim, concordo com você. Você diz, por tá tendo um evento, não deveria vir a final no show solo, porque já tá tendo um evento separado, então não seria necessário vir, né, pra não repetir uma... Algo nesse sentido, né, que você quis dizer. Flávio, agora vai, hein? Eu só saio daqui com uma vitória nessa partida. Vai vir Rei da Montanha, só vou dizendo isso. Aposta em alto, hein, chat, que vai vir Rei da Montanha, confia. Vou fazer speedrun nesse mapa. Olha lá, olha lá. Sai pra lá, bexiga. Cadê o Aatrox pra eu ficar zicando ele? Ó, até agora tá indo bem. Tamo de speedrun, hein? Que isso? Eita, segura isso aí! Ah, se não tivesse dado aquele... aquela segurada e soltada, já tava longe. Ah, perdi o first. Ô, Souza, aí é F, hein, meu amigo. A Nia conseguiu cair de novo, hein? Já ficou pro player no Snipe. F, Luísa. Entendi perfeitamente, ô Jean. Olha só. Cadê? Ah, agora eu entendi. Agora eu saquei. Agora todas as peças se encaixaram. Entendi. Eu concordo. Concordo com o que disse. Ah, Flávia, boa. Agora eu vou ter que usar o áudio de novo. Ah, agora eu entendi. Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! A Flávia é a Nia e eu aqui, ué, tem duas pessoas aqui, não tô entendendo! Obrigado, viu, Nia? Devidamente entendido. Combinado, Luísa. Ficarei esperando essa fofarrona. Vamos jogar. Esse é um dos melhores mapas que existe. Um dos, né? Muito bom jogar ele. Nu! Eita! Nu! Misericórdia, que tanto de jujubinha! Olha o tanto de jujuba! Caramba, que sortudo esse JV Games! Ai! Tem muita jujuba, chat, no mesmo lugar! Ai! Oh! Misericordão, véi! Socorro! Rapaz! Que sufoco! Olha o Pac-Man aprontando. Ai, ai, ai! Eita, que coisa, hein, Brian? Você fala lá no Discord esse negócio da senha?
Foi de arrasta, né, Flávia? É, mas pelo menos passou da primeira, já tá valendo, né? Ô, Nia, nossa, até juntar as duas pessoas no nick só, eu vou dar umas bugadas. Misericórdia. Ó, esse aqui é outro mapa brabo de fazer. Esse aqui é complicado, complication aí, ó, complication. E aí, Jeremias, uma boa tarde pra você, beleza? Você joga no notebook, não joga, Luísa? Ele deve ser por isso. O seu notebook, ele é padrão brasileiro? Ou é aquele que não tem o C cedilha? Será que não pode ser isso? Apenas suposições. E teorias. Opa! Eita! Que nojo! Saúde, soluço! E a Hacklinha ali já tá com o speed hack ligado. Ih, já ligou o speed hack. Olha lá. Que fanfarrona. Sim, mas de um tempo pra cá, fala que de não jogar... Que coisa. Mas pode ser isso, viu, Luísa? Pode ser isso. É o que eu imaginei que poderia ser. Às vezes até o próprio Windows tá trocando aquele de português, sei lá. Ih, olha a boca podre! Veio o rei da montanha, eu falei que ia vir. Falei que ia vir. Nia, fica tranquila, fica tranquila. Na próxima vai vir a vitória, hein? Eu avisei, hein, que ia vir rei da montanha, aí, ó. Nossa, eu nasci no melhor lugar possível. Só não posso... Ah, é isso que eu falei, não posso tomar body block. GGzaço! É hoje que esse placar é meu, chat! Sai pra lá, ó! Sai pra lá, Brasil! Como é gostoso ganhar no Rei da Montanha! GG, Cauã, Marilinha, Freak Slam! Nia da vizinha, é assim que se faz. Muito obrigado quem atualizou o placar. Foi o da vizinha aí que foi. Muito obrigado, viu, por me ajudar. Isso, chat. Coroa de número 5.264. Placar devidamente atualizado. Obrigado, viu, da vizinha. Quero ver quem é que vai me encontrar no placar de hoje. Ih, rapaz, ó, o Davizinho colocou a skin Legacy. Agora que eu quero ver. Ainda não, Jeremias. Mas eu acho que eu termino amanhã, sem falta. Essa que é a grande verdade. Inclusive, tá saindo update, hein? Vamos ver como é que vai ser esse. Chat, contagem no Discord pra quem foi sniper. Boa sorte pra quem tá no squad, porque estava lindo! Mas acho que amanhã eu termino esse passe, Jeremias. I promise you. Mas você ficou sem jogar, né, Davizinho? Aí também judia.
Não, esse palpite foi maravilhoso. Pergunta: final, será Rei da Montanha? Vem Rei da Montanha. Eu falei que ia vir Rei da Montanha e ainda ganhei. Não tem como. Eu acho que tem umas skins lá no final, Davizinho. Sempre eles colocam uma skin no final do passe. Eu tenho quase certeza que tem. Posso até olhar aqui depois. Mas pegando os fragmentos... Perdão, pegando as bufunfas, já valeu o passe já. Assim, falando financeiramente, né? É mesmo, a Luísa não falou que ia fazer aniversário? A Luísa, quanto que é seu aniversário mesmo que você falou? O passe vai até... Fala que vai esperar daqui 2 dias e 17 horas. Então, domingo, segunda, terça-feira. Acho que dá pra ir até terça. É, ou até segunda de noitão, né? Olha lá! Ah, não! Socorro! Eita, Luísa! O que, que você aprontou, Luísa? Aí, a Jéssica já foi de arrasto também. Boa, Jéssica! É assim que se fala. Eita! Até o Jean, mano! O que vocês estão aprontando? Que barbaridade é essa? Nu! Ah, não. Ah, quando vocês for jogar esses pra não tomar o empurrão, nunca façam a troca nos buracos. Tenta sempre estar no meio de uma plataforma segura e vai pelo meio da outra. Nunca tenta trocar quando tiver, porque se segurar já era mesmo. Mas não tem problema, eu vou ganhar isso aqui de novo, não ia fazer diferença. A Luísa tá jogando desde... Ah, já faz um... Quanto tempo faz, Luísa? Uns 6 meses que você tá jogando com a gente? Ou mais? Agora eu não lembro, sou péssimo pra isso. Olha o palpite aí, hein? Se afinal vai ser Templo Perdido. Excelente pergunta. Ah!
Meu Deus do céu. Não vai dar pra mim. Ah! Meu, olha isso aqui, velho! 5 jujubinhas! F demais, cara! Você é louco! O que realmente prejudicou ali, que acharam o caminho bem na hora que tava todo mundo passando e era pertinho ainda. Que barbaridade! Meu Deus, cara! F demais! FD falou demais. Você viu aqueles dois ainda tava na linha de chegada, Jeremias? Tinha um que tava todo assim, torto. E não classificou. Meu Deus, cara. Bora lá, hein? É a chance do placar agora ficar acirrado, senão eu já ia abrir dois aqui de vantagem. Não é verdade, Kiko? Sim, faz de conta. Ah, sai pra lá, Kiko. Sai... Tá se lotado. Ei, Davizinho, é assim que se faz. Nem te conto, nem te conto nada que eu vi aí, hein. Ah, mano, esse é o melhor mapa pra aplicar o bait. Quem que não resiste, né, passar lotado ali? É muito bom, cara! É muito bom essa técnica! Você é louco! Nossa, olha o tanto de body block! Ai, ai, ai! Nossa, tá com cheirinho de vir templo perdido mesmo, hein? Tá com cheirinho de templo perdido. Ai, meu Deus! Olha o Cauã ali, velho. Nossa, teve um que caiu no último segundo, velho. Templo perdido. Templo perdido. Templo perdido. Não, passei em falso. Só 3, Jeremias. Os lobbies estão pesadíssimos. This is a big true, my friend. Vamos lá, hein? Ó, representando a live, temos o Souza, João Pedro, Davizinho, Marilinha, Cauã. Não é possível que a live não vai ganhar, hein? Agora que eu quero ver. Fica tranquilo, Jean. Vai melhorar, vai melhorar. Só não pode desistir. Eu nem lembro como é que eu perdi. Ah, é. Foi no caminho enigmático. Uma fanfarrice. Essa que é a grande verdade. Aquele finaleiro ali, um bololô. Olha, ainda tá bem disputada a partida. Ainda ninguém chegou no azul. Mas agora vai cair um monte pro azul. Olha lá, todo mundo no azul. Olha isso aqui, chat. Que bagunça. O do chapéuzinho vai ganhar. É o Souza. O Souza vai ganhar. O Souza já ganhou. GG, Souza. Ele foi esperto. Ele pegou a ilha lá pra ele certinho. GGzaço para o Souza.
Jogou demais. É assim que você faz, Souza. Caramba, eu perdi no segundo round. O que que tá acontecendo, Fall Guys? Que sabotagem, hein? Começa a desconfiar de que aqui é uma espécie de complô de sabotagem. Complô de sabotagem. Chat, pra quem foi sniper, contagem lá no Discord. Boa sorte para o nosso squad. Boa sorte também, porque estava lindo! Nossa, o lobby tá puxado mesmo, Luiza. Concordo plenamente. Muito difícil, mas assim que é bom, assim que é bom. A hora que você ganha, você fica assim, ó. É, gente. No... Meu Deus, o mapa do Sonic na, na primeira partida, velho. Misericórdia, cara. Sai da frente, Satanás! Não vai dar pra pegar um aro, vai vendo. Um anel. Nossa, que sufoco que vai ser esse mapa. Ufa, você é louco, mano, esse mapa aqui de primeira é cruel demais, porque dependendo do jeito que você fazer a movimentação, você vai ficar em um lugar que não tem mais anelzinho. Gizinho, obrigado pelo follow, como é que vai você, beleza? Logo de primeira, Jennifer. Ó, a Luísa ligou o speedrun ali. Nossa, precisa só de mais três. Mais dois. Ah, não, Luiz. Olha ali. Que dó, mano. Triste demais. Não, mas isso é cruel, hein? O mapa do Sonic na primeira. Ah. Pega, pega! Olha a sequência de mapas. Vamos tentar evitar de pegar de quem for da live, beleza? Mas nos últimos segundos aí, se bater o desespero, a gente entende. É! É, Jéssica! Não, é, só falta o Rino. A próxima partida ou é Rino ou é a piscina do pinguim. Você vai ver, vai vendo. Nossa! Acelera, Jujuba! Oba! Olha o convidado, tá aí na área. Bora, convidado. Cuidado com a cauda, hein? É agora, hein? Agora é o sufoco. Thank you.
véi. Eita. Agora vai vir os rinocerontes. Se não vir o rino, vai ser lama fatal, hein? Se prepara. Ó, ó, lá vem eles. Ou a piscina do pinguim. Suspense. E o próximo mapa será... Cadê? Ah, claro. Esquecemos da luz da agonia, né? Eu acho que esse foi um dos lobbies mais... Uma rotação mais tryhard que existe. Nossa, só faltou um hino. Cê é louco. Só sufoco. Que trinca de mapas foram esses, meu Deus do céu. Souza pegou do Jean, Jean pegou do convidado, tudo menos... Bateu o desespero ali, né, da vizinha. Misericórdia. Bateu o desespero ali. Ai, meu Deus, eu só quero passar com tranquilidade, é possível? Nossa, aí eu passei com tranquilidade até demais, hein? Nossa, agora que a agonia vem. Ai, ai, ai. Olha o hack, olha o hack, olha o hack. Ai, vai um peixinho, Mari. Ai, socorro. Ai. Ai, meu Deus! Quanta emoção, Mari! Misericórdia! Cê é louco, velho! Nossa, quebrou até o teclado lá! Meu Deus, velho! Foi com muita emoção! Olha o templo! Olha quem tá aqui! Vamos lá, hein? Tô com sorte, vou acertar o caminho. Tô com sorte, vou acertar o caminho. Vamos lá, vamos lá. Agora que eu quero ver. Agora que eu quero ver. Bora. Ai, volta! Não! Não, não, não! Ah! Não, Jujubinha! Ela ficou dando peripécias no ar. Não acredito. GGzaço pro Cauã, mano. E aí, PX? Ah, oba, PX. Como é que vai você? Tudo beleza? Ah, mano. Variação tudo errada aí, Souza. Você tava bem mesmo ali no começo acertando. Poxa, velho, não acredito. Eu tô melhor do que eu mereço, graças a Deus. Bora jogar um Fall Guys, PX? Eu sei que você gosta, hein? Demorou, demorou. Vou fazer a contagem lá agora. Boa sorte. Valendo pra quem foi sniper lá no Discord. E aqui para o nosso... Vai, PX! Vai! Valendo! Corre! E aí, Gitex, como é que vai você? Tomara que acabe rápido essa faxina, hein? Que você não canse muito. Uma boa tarde pra você aí, tudo de bom.
Olha esse placar, que lindo. Obrigado, Davizinho, que tá atualizando. Telinha 1, Souza 1, Cauã também 1. Que tal se a final vai ser gelo fino, hein? Agora que eu quero ver. Ó, a rotação tá bem legal de hoje, sério. Nunca vi uma rotação tão incrível. Não, e outra, ó, a rotação foi tão difícil que veio até templo, com uma variação mó difícil. Foi bem interessante a partida anterior. Podia vir uns saltos espetaculares, né? Pra deixar o placar ainda mais maluco. Tá maluco esse placar, tá maluco! Bora. Não! Perdi o first. Sai lá, Davizinho! Sai lá! Ai! Ai, mano, isso aqui é muito bom. Não tem como não. É muito bom, velho, jogar Fall Guys. Isso é louco. Altas peripécias. Era você ali, PX? Eu tava usando aquele emote de ficar deitado, velho. Muito bom. Tava lá brincando. Tomei um body block. Oh, deu bom o snipe, ó. Tá bom de snipar. Ó, oh, o Speak aí na área. Hello, Speak. How are you? Tamo na terceira aqui já, ó. Não tamo tão distante assim, não. Tamo no terceiro, quarto round, né? Terceiro ou quarto round? Acho que esse é o quarto, na real. Quarto round. O primeiro eu... Quem ganhou o primeiro? Ninguém? Foi bola detonante. Ixi, eu já não lembro mais de nada. Dá zero pra ele. Ai, que burro! Dá zero pra ele! Caramba, hein, João Pedro? Brabo. Brabo demais. Ah, passa 17. Ah, eu vi, hein? Socorro. Ó, tá tudo pra direita aqui o caminho final. Tudo pra direita. Ah, não tá fazendo mais o Rebolation, o Davi? Assim, faz, mas não é igual antes. Ai, vai, Luísa. Vai dar bom, relaxa. Ai. Ai, esses body block, dá agonia de ver. Ah, nossa, mano, é muita jujuba. Aê, mandou bem demais. Nossa, véi! Como é que essa jujuba... Mano! Como é que essa jujuba voou daquele jeito? Quem viu? Parecia um tiro. Você é louco.
Quero só ver, hein, Peixes. O negócio aqui tá brabo hoje, mas boa sorte. Aê, Luísa. A Luísa foi muito paciente ali. Ela esperou e foi. Deu bom demais. Mas vamos tentar ganhar todas, hein, Peixes? Vamos lá. Confiança. É, foi aqui, Peixes, que a gente se conheceu, não foi? Que eu fiquei na pontinha, você foi lá e me derrubou, não foi esse aqui? Acho que foi você, né? É, não vai me derrubar hoje não, hein? Vamos tentar pegar os outros. Bora lá. Esse mapa é bom demais, cara. Ah, meu Deus. Olha o hino de arrasta. Não! Aí dá pra passar. Não, é muito bom. Esse mapa aqui é só risada. Você é louco. Você fica aqui na pontinha, sempre vem um tentar te derrubar. É que você jogou bem demais. Mas tem muitos que tentam me derrubar ali, passa lotado, que nem um busão lotado que você aponta o dedo, ele vai com tudo. Quer nem saber. Eu racho quando isso acontece. Ah, amarelinha pronto. Ou aprontaram com ela. Final, hein? Luísa, você está na final, Luísa. Tudo pode acontecer hoje. Né, Jean? Eu imagino também. Eu sempre tive essa vontade de ver como é que seria. Seria speedrun, literalmente. Ia ser bem speedrun. Eu pulei, bati o pé e é horrível quando isso acontece, Peixes. Aí você fica spamando o botão de pular, não acontece nada. Vamos lá, hein? Chance de liderar esse placar. Caiu sozinho ali. Eita, eu caindo aqui também. Ah, Luísa.
Começa a desconfiar de que aqui há uma espécie de complô de sabotagem. Ah, não acredito, mano. Acabou, Souza. Cadê os pisos, meu amigo? Não acabaram, véi. Ah, eu acho que tava faltando tão pouco. Jesaço pro Souza. No... Meu amor, até suou aqui, véi. Poxa. Não, não, você não me cortou, não. Não me cortou, não. Eu que fui pra um caminho que não apareceu mais. Mas dá pra empatar? Eu também não sei se dá pra empatar. Eu acho que... Não sei. Alfred! Boa tarde pra você, beleza? Pode jogar sim, ó. Vou te mandar o link lá do Discord. Vou te passar a contagem. No caso, vai ter que ser no Snipe, que o squad tá lotado. Aí a gente usa esse link aqui, ó. Vou pegar pra você. Vou te mandar aí no chat do TikTok. Tá aí, Alfred. Jesus, viu, Souza? Eu acho que faltava pouco, mano. Tava uma concentration. Então vamos lá, chat. Pra quem foi sniper, a contagem lá no Discord. Valendo lá no Discord e aqui no nosso. Boa sorte. Valendo! Mó concentration, velho. Nó. Acho que só dá pra empatar agora se os dois pularem no mesmo bloco. Tava muito bom no começo, a hora que a gente tava fazendo. Voltou muito piso. De repente começou a ficar lento voltar. E eu acho que a gente não vai tentar empatar mais não na próxima. Na próxima eu não empato não, porque é perder tempo, velho, que não consegue ganhar. Ia ser interessante, né, Vitor? Fazer um... É, ia ser interessante com 5. Da hora, ideia. Aí, ó, o PX conseguiu sniper, a Jéssica também. Qual que era a pergunta do palpite mesmo? Ah, se é o gelo fino, né? Não. Não foi gelo fino. Ui. Vai bater. Socorro. Meu Deus, essa parte é terrível.
se o mapa final será Anéis Frenéticos. Apostem, apostem alto, chat. Pra entrar no squad funciona assim, ó. Você precisa assistir a live lá aqui na Twitch. Eu tô ao vivo pela Twitch. Você vai ter uns pontinhos que você vai juntando assistindo a live. E a hora que você conseguir juntar os pontos, você faz o resgate e aí você entra no squad. Simples assim. Lá vem eles. Boa sorte. Piscina do Pega Pinguim. Esse aqui é desespero, hein? Bora lá pra cima, Suza. Nossa, minha jujubinha já chegou fazendo uns saltos ornamentais. Ah, socorro! Ah, não! Mano, que aflição que dá. Que é isso aqui? Que é isso aqui, véi? O que foi isso? Misericórdia. A Jéssica passou com emoção, véi. Que isso, Marilinha? Nada não. Eu nem vi isso. Fica tranquila. É, PX, que azar, mano. É triste, mano. É muito triste isso. Você pega, você vai pegar o pinguim, tá pertinho dele e não segura, mano. Dá mais aflição ainda. Você é louco. Ai, até suou o controle aí, Jéssica. Nossa, velho, que sufoco que eu passei agora. Molé, véi. Aí quando você aperta assim e segura, você solta, porque você não acredita. Nossa, Souza. Souza, cuidado. Thank you.
Nossa, mano. Esse monte de deitar é muito bom, né? Ê, Nia. Hoje não é o dia. Tem dia que é assim mesmo. Eu sei como que é isso. No domingo eu tava aprontando demais. Mas respira fundo, tenha calma. E acredite, vai melhorar. Tinha um abacate lá que tava pegando 50 metros de distância, né? E eu ser grudado com o pinguim não pega. Você é louco. É, eu vi uma hora ali, Souza. Quase que você foi de arrasto mesmo. Bastão, tororã. Bastão, tororã. Bastão, tororã. Bastão, tororã. Venha, bastão. Venha, bastão. Sai pra lá, sem bastão não tem graça. Ah, não seja palhaço. É. Banana, melancia, cereja. Maçanga, uma cereja. Caiu alguém? Acho que não caiu ninguém. Ah lá, não coloca bastão aí, ó. Ah! Começa a desconfiar de que aqui é uma espécie de complô de sabotagem. Agora que eu quero ver. Agora corre. Agora corre. Que aqui vai ficar uns 4 pra trás, de 3 a 4. Ó, vamos ver. O caminho até o final já tá pronto, hein? Quem fica pra trás já era. Sem chances. Ai, ai, ai. Let's go! Sufoco esse mapa, né? Sufoco demais, cê é louco. Eita, Souza, seu fofarrão. Mas tá bom que você não passou. Vai deixar o placar mais acirrado. Como é que tá, inclusive? Você tá com duas vitórias, não é? Olha lá.
É, agora que nós vai ganhar, espera aí, ó. E veio Anéis Frenéticos. Pra quem apostou que iria vir Anéis Frenéticos, tá aí o seu prêmio. Parabéns pelo palpite. Veio Anéis Frenéticos. Vamos lá, hein? Essa aqui é a vitória. Vamos lá. Será que essa é 4-4? Ups, quase que eu apronto ali. Ai! Tá com muita emoção. Vamos ver, hein, Luísa. Tô achando que vai... Nossa, véi! Tô achando que vai ter empate, sim. Mais de um vai ganhar essa final. Tá todo mundo sincronizadinho. Tá todo mundo da live. Boa, Mari. Ah, é! Eita, calma! Aprontou, véi! Como assim? Olha, amarelinha!
Aê, GG triplo, Marilinha, okay, Telinha e Davizinho, velho. GGzaço. É assim que se faz aí, Luísa. Empatou, hein? Nossa, que trio que foi esse, hein? GGzaço demais. Controle nem soou, imagina. Você é louco. Olha aí, foram 6 rounds e um empate entre 3 Jujubinhas. Eu faço de suas palavras a minha, Mari. Desculpa a todos que eu dei body block. Essa que é a grande verdade. Misericórdia. Foi bom demais. Coroa de número 5.265. Placar ficou... Souza 2, Telinha 2, Cauã, Marilinha, Davizinho 1. Tá aberto esse placar, hein? Que isso, Peixe, você vai ganhar. Confio em você, hein? Vamos lá, de Snipe. Já tô indo lá pro Discord. Contagem já tá rolando por lá. E... Falando! Vou ver se eu faço uma live só de squad hoje. É que mudar do solo pro squad agora vai ser jogar um banho de água fria. Ainda mais que esse placar do jeito que tá. Ai, meu Deus. Tá acirrado. Boa, PX. Boa, Jéssica. Boa, João Pedro. Bom snipe, hein? Vocês estão bons nisso. Sim! Eu lembro que você tinha comentado do seu aniversário. Acho que ia ser durante a semana, não é? Canta parabéns aí, sua fofarrona. Ó, próxima final vai ser Saltos Espetaculares, confia. Vixe, é o Cauã, já ligou o speed hack. Ah, seu fanfarrão. Aí, ó. F. Ah, é nessa terça. Nossa, você vai fazer aniversário justo no update do Fall Guys, Luísa. Que sortuda. Eu tô passada, chocada. Meu Deus. Tá sortuda, hein? Jesus. Que da hora. Quem sabe não vem um presente bom aí desse Fall Guys pra você. Que saia 5 mapas do cofre em comemoração ao aniversário da Luísa. O que você vai fazer de bom pra gente comer aí, Luísa? Ai! Nossa, mano do céu! Ó, tá chegando o seu também, hein, ô João Pedro? Meu também é em março. Tá dando tudo certo pra dar errado hoje, seu Gian? Fica tranquilo, tem dia que é assim mesmo, meu amigo. Agora que eu quero ver na ponta dos pés. Misericórdia. Tá preparado, João Pedro?
pra comer uns bolos e guaraná aí? Vai ter bolo, Luísa? Oba! E salgadinho? Não vai ter salgadinho? Senão nem vou. Só bolo? Aí não. Meu Deus! Olha o formigueiro! Vai ser tudo reto. Vai ser tudo reto. Não, não vai. Espera! Era tudo reto mesmo, hein? Ah! Ainda deu bom, véi! Era tudo reto mesmo! Cê é louco! Na emoção aqui, rapaz! Meu Deus, que sufoco! Ah, não! Tô com trauma desse mapa hoje. Tô com trauma. Meu Deus do céu. Obrigado, viu, Jéssica? Eu vou aproveitar melhor. Nossa! Eu acho que eu teleportei a Mari lá. Não seja palhaço. Olha isso aqui, véi. Fazendo break dance. Quem viu? Cê é louco. Nossa, tá muito quebrado, véi. Esse negócio. Ah, eu não acredito nisso não, Mari. Ah, que barbaridade. Não foi, hein, chat? Saltos espetaculares. Bora, hein? Isso aqui vai ser meu. Vai ser minha essa vitória. Já tô... Olha, Nidir! Ô, Nidir! Que saudade de você, Nidir. Boa tarde. Obrigado pelos seus 18 meses de resub. Já chegou aprontando aí, hein? Tentar ganhar essa vitória pra você, Nidia. Obrigado, viu? Um beijo bem gostoso no seu coração, que Deus te abençoe imensamente. Obrigado mesmo. Espero que esteja tudo bem por aí. Aprontando as maiores confusões, Nidia. Já vou te cobrar o aluguel. Segura aí, sua fanfarrona. Ah, não! Vão deixar o Davizinho sozinho ali! Nossa! Agora que eu quero ver. É Cauã ou é Davizinho? Ai, ai, ai! Ganhou! Que GGzaço, velho! Isso é louco!
Que GGzaço do Davizinho, mano. Jogou demais da conta. Você é louco. Mereceu 2 pontos essa, mas só que não, só que não. Ô, Nidir, obrigado, viu, pelos seus 18 meses. Um beijo. Vem com você no seu coração. Tamo junto. Ó, você ganhou uma piada da Alexa. Se prepara, hein? Que, ó, ela tá terrível. Alexa, volume 8. Alexa, conte uma piada. O que os filósofos foram fazer no seu service? Bater um Platão. Alexa, conta uma piada. O padeiro se distraiu e exagerou no fermento dos pães. Qual o nome da novela? Explode Croissant. É isso, Nidia. Obrigado, viu? Bora pagar esse aluguel. Tem que ir por sino pelório. Vá pagando o aluguel já. Bora. Contagem pra quem foi sniper. Misericórdia. E o nosso squad, boa sorte, porque está valendo. E aí, Marcola? Estou quieto. Valeu pelo lurk, Marcola. Uma boa tarde pra você. Que errão, que eu tinha visto essa mensagem de errão, mas eu fiquei concentrado ali, até perdi, mano. Tamo junto, Marcola. Deu por hoje, Ojean, meu amigo. Depois dessa piada, até esfriei aqui. Cê é louco. Aéreo pra você, hein? Boa sorte. Ah, PX, aí a sabotagem, hein? A Jéssica conseguiu. Ah, apesar que a Jéssica Sniper não acontece nada, né, Jéssica? Sempre perde. Falo mesmo. Nossa! Eita, Davizinho! Ó, peguei o first ainda! Ai, meu Deus. Vai ser com emoção. Vai ser com emoção. Ah, mas eu tô falando que vai ser com emoção. Ai, falta só mais. Ai, não, Mari. Foi emoção demais. Faz parte, tá assistindo muito telinha, aí fica meio assim, com umas gameplay meio, né, exótica. Demorou, PX, acho que você vai ganhar, hein? Bora lá. Sim, Midir, eu dei uma mudada, eu agora tô fazendo à tarde, né? Não tô fazendo mais de manhã. Aí, tô achando melhor, porque aí eu posso acordar mais tarde, né? Sabe como é? E aí, eu almoço, não fico com tanta fome. E mais pessoas também podem jogar. Que às vezes é muito cedo. Deu uma mudada nisso. Bora lá, Davizinho. Hora de brilhar, hein? Ah! E eu brilhei! Misericórdia, velho. Esse Ah, mas também é o tamanho do braço da que me empurrou. Mas, por favor, não cachorro. Um abração, velho. Tá mó forte essa Jujuba, você é pra lá, ué.
Eu tô começando a achar que eu desaprendi a fazer isso, velho. Não é possível. Porra! Misericórdia, velho. Não acredito nisso, não. Ah, não, mano. Exatamente, Nidia. Isso era um dos pontos que me fez mudar também. Nossa, é... Aperta demais a fome. Vai dando meio dia, uma hora assim. No... A pressão até cai de fome. E a tarde tá sendo gostoso. Ih, a Jéssica já foi. Bruno, obrigado pelo follow. Uma boa tarde pra você. O que deu? Eu não vi. Fizeram a mesma coisa que você fez comigo, PX. Fui de base. Aí, eu acho que o Cauã conseguiu clipar, ó. Mas também é o braço desse Jujubu, tanto que me empurrou. Tem, ó. Olha lá, o Rafinha. O Rafinha caiu no último segundo. Aí, eu tomei grab daqui, ó. Olha o tamanho dessa Jujubu, bração. Não teve como. Pés no chão, hein? Quem diria que ia vir pés no chão? Quase, Rafinha. Foi com muita emoção. Vamos ver esse placar pra ver como é que vai ser aqui a torcida. Ó, se o Davi ganhar, ele entra na liderança, hein? Ele e o Speak. Não, ele entra na liderança, mas o Speak tá aqui no mapa também. Ah, mano, que eu já ri. Hoje não tá escrito, velho. Isso é louco desse game. E aí, Fox, uma boa tarde pra você, beleza? Aqui tá tudo na paz, graças a Deus. Mais tranquilo que água de poço e mais firme que um prego na areia também. Essa aqui é a grande verdade. E aí, bora jogar um Fall Guys? Aprontando? Eita, Davi! Tomou o coice. É horrível quando isso acontece. Vamos lá, hein, Speak. Agora tá nas suas mãos a vitória. Não! Não! Era pra direita. Olha o sorvete! Que delícia! Ah, que da hora essa comemoração. Fica tranquilo, Spike. É, final é assim mesmo. Eu falei pra direita ali com a maior tranquilidade, porque eu tava assistindo. Na hora da final, desespera mesmo. Então bora lá, PX. Aproveita aí que deu ruim também. Vamos pra próxima. Essa aqui nem valeu, hein? Bora. Contagem. E valendo! Né, o Davizinho? F. Preferia ficar com sorvete. Essa aqui é a grande verdade. Gostiri, Marcola. Gostiri. Tava jogando hoje o Hogwarts Legacy aí. E o Full... Ah, mesmo, o Full tava aqui, sumiu, cadê? Ele veio aqui do nada, sumiu, o Full Contact. Tá maluco. Tô jogando ele, Marcola, nas minhas horas vagas, que são poucas.
Ainda tô bem no começo do game, eu acho. O Hogwarts Legacy, é esse mesmo. Tá curtindo, Davizinho? O Miranha aí? 11 horas. Eu tô com 11 horas de gameplay, Marcola. Eu tô na missão. Eu liberei hoje cuidar dos bichinhos. Fui fazer a missão lá de alimentar e passar a escova no bichinho. Parei aí. Não sei se você já jogou, mas eu tô nessa parte. Compra. Nossa, da vizinha é muito bom, cara. O jogo é lindo demais. Você é louco? É muito lindo. Só que assim, é um jogo que tem muito diálogo. Pelo menos no começo tem pouca ação, mas eu entendo porque tem pouca ação, porque tem muita coisa pra explorar, cara. É muito 10. Tô adorando. Você sabe onde que eu tô então, Marcola? Eu liberei aquela sala que você faz os seus itens recentemente e fui pra aula dos bichinhos lá de alimentar. Tô aí. Que a câmera... É a sala, não sei o que lá do que. Não lembro os nomes, velho. Que isso, a Raquelinha vem com tudo, ó. Todas, o Victor. Há muito tempo. Acho que em 2020 que eu concluí as conquistas. Fiz até um infalível já, na época que era mó difícil de fazer. Sala precisa, essa mesmo. Eu liberei ela recentemente, e depois que eu liberei ela, eu fui fazer a missão dos bichinhos. Que aí é uma professora lá, que tem os bichinhos, né? Que aí você tem que passar a escova, e depois dar um alimento que fica voando e eles vão comendo. Parei aí. Boa, PX. Não, agora vai dar bom. Vai na fé. Fica de olho, sempre tem promo lá. E outra coisa, Davizinho, você viu que você ganhou drops, né? Que é aquelas moedinhas douradas. Você vai ganhar desconto na próxima compra. Sério, Luísa? Você tá jogando também? Ó, tem um futebolista aqui. Nossa! Não, pera aí, acertou a Atrox, eu não. R$4,00, tá bom, hein? Se o jogo custar... Tem umas promoções lá que o jogo tá... Ah, quanto? R$9,90? R$3,00? Você pega um joguinho grátis lá ainda. Fez amizade com a menina, então. Ela pediu uma... Fiz amizade com a menina, isso. Fiz amizade com a menina... E depois eu fui lá pro bar, que aí tem uma missão de seguir uma borboleta até a floresta lá, proibida. Parei nessa parte. É, memória de peixe aqui, Luísa. I am sorry. Mas você tá gostando, Luísa, do Hogwarts Legacy? Mó bom. Qual que eu escolhi? Ixi. Como? Agora eu não vou lembrar. Eu acho que a minha é amarela. Eu acho que é amarela. Lufa-lufa. Se não me falha a memória. Eu confirmo pra você. Tenho quase certeza que é amarela. Que era alguma de ser paciente, uma coisa nesse sentido. Vai lá, ô futebolista. Aí, que eu tô fazendo? Eu tô coletando os livros que ficam voando lá no castelo,
fico abrindo aqueles armários que vem uma chave voadora, que você tem que bater na hora certa. E a missão que é bom, não tô fazendo. Tô viajando lá no castelo. Caramba, tinha que jogar 5 horas direto assim pra liberar? Se for isso, eu tô lascado. Não consigo nem jogar duas direito. Eita, Davi, não! Ai, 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 ai. Aí, João Pedro, fica à vontade, irmão. Bora lá, hein, que esse placar ainda tá aberto. Combinado, Jean. Fica bem aí, meu irmão. Vai melhorar aí, ó. Essa zica, sai pra lá, essa zica aí, ó. E aí, Caio, beleza? Caio, pode jogar sim. Eu tô fazendo contagem lá no Discord. Eu te mando o link aí no link pra você. Não tem como, né, Davizinho? É que nem eu. Às vezes eu fico aqui querendo fazer umas jogadas diferentes, aí a zoeira acaba dando ruim. Vou te passar, Caio, aí no TikTok, como é que faz o link. Você tem que chegar num lugar e liberar com mais ou menos com 5 horas. Ah, tá. Achei que tinha que jogar 5 horas direto. Não, na real você tem que ter 5 horas de gameplay pra chegar e liberar, né? Entendeu? Na verdade, ela é de participantes da Twitch Rivals do Fall Guys, o Fox. É um campeonato que a Twitch faz, chama Twitch Rivals. Aí teve em 2022, se não me falha a memória. 2022 ou 2023. Aí todos os participantes que foram classificados ganham a skin. Mas ela não tem nada a ver por eu ser... Não, é. Tem por ser streamer. É que você precisa ser streamer e ter participado da Twitch Rivals. Ela é um combo. Eita, viu uma amarelinha voando ali. É no meio, hein? No meio. A Jéssica aqui! Vai, Jéssica! Bora! Ah, tá! É que você curte platinar, não é, Marcola? Pelo que eu tô entendendo aí, que você tá falando das platinadas. Aí você tem um bom conhecimento disso aí. Eu, tipo, vou fazendo, as conquistas que vier é lucro. Mas eu queria platinar o... Eu não sei se eu vou platinar ele, mas que eu quero fazer as secundárias, as coisas tudo lá, eu quero. Quero ver só se eu vou ter tempo pra isso. Mas o jogo é muito gostoso, de verdade. Jogaço. Tô encantado com o jogo, é muito real as coisas. A hora que você começa a pegar a vassoura pra voar, é a coisa mais linda que tem no jogo, você é louco. Se o Souza tiver aqui, já era. Não, ele não tá, que bom. Não, imagina o 2 no mesmo castelo, porque não tem como não ser lá, né? Só que mais otimizado, com mais missão. E aí, Edu? Boa tarde! Como é que vai? Beleza?
desmaiou lá, ó. Tá quase chegando na metade do mapa, hein? Tá todo mundo querendo empatar, pelo jeito. Agora ele vai querer virar essa, vai vendo. Nossa, ele não vai virar essa? Que ótimo! As chances de empatar vai ficar ainda maior. Ó, chegando na metade do mapa, hein? Ninguém foi eliminado ainda. E essa plataforma aqui tá safe. Agora as outras já eram. É o único lugar que tá bom. Ele não vai virar... Ah, foi. Aí é. Não! Não, não! Ah, que azar, véi. Que barbaridade. Eita, nós! E aí, careca, como é que vai você? Beleza? Boa tarde. Obrigado pelo carinho. É nóis. Cauã representando, hein? Vamos lá, Cauã. A próxima virada já é a dupla, hein? A dupla, já são todos. A próxima virada já são todas as plataformas. Vai ser as quatro agora. É agora que eu quero ver. Boa sorte. Nossa, o cara vai ir pra atrapalhar. É isso, Cauã! Jesaço! Trouxe pra live. GG. Qual que você tá jogando, careca, ultimamente? Mandou bem demais, Cauã. E isso deixa o placar ainda mais acirrado, hein? Ganhei agora naquela final dos anéis. Boa, Nia! GG, Nia! Chat, pra quem for jogar, a contagem tá lá no Discord. Valendo! Vamos fazer uma pergunta difícil? Se serão 5 mapas mais a final? Boa sorte pra quem for apostar. Você fala Roblox ou careca? Pode, eu tô fazendo a contagem, careca, lá no Discord, no ponto de exclamação jogar. Pera aí, o placar tá assim? Souza, Telinha, Davi, Cauã 2, Marilinha 1? O quê? Tô bugado. Não tô entendendo.
Aham, a barba e o cabelo, Edu. Logo, logo já tá tudo grande de novo. Eu tirei muito, cara. Eu me arrependi. Eu sempre me arrependo. Qual que é o seu nick lá? Manda um oi que eu já coloco o cargo lá pra você, careca. Lá no chat. Aí você já consegue snipar na próxima. Ó, a Lu... Ah. Falei, a Luísa aqui aprontando. É o da vizinha, ó. Ai. Pois é, eu me arrependo sempre, viu, Edu? Ah, mas é a última vez que eu tiro tanto assim. Não, era só pra dar um corte, né? Não precisava ser tanto assim, ó. Agora já foi. Daqui 2 meses já tá grande. Te adicionar lá, então, careca. Prontinho. Vou te mandar o link do... da contagem. Prontinho, na hora que terminar essa partida, você já vai ver o contador. Apertando junto, a gente joga. Vou te mandar aqui, Caio. Você vai mandar um oi lá no chat? Aí eu já te coloco lá o cargo pra você conseguir acompanhar a contagem. Bastante eliminado, hein, Vitor? Acabou rápido, hein, Jéssica? O lobby tá pesado. Tá tryhard o negócio aí, hein? Nossa, a altura que eu voei. O peidinho é muito bom. Nossa, Nia do céu, F, Nia. Foi mal, Mari. Empaquei o caminho aí. Falou, galerinha. Fica tranquilo, careca. Torcer pra não travar aí. Pra dar bom, hein. Ó, oh, sincronizado. Não! É! Eu acho que o Davizinho tomou body block na Mari. Não foi isso? É! Meu Deus! Eu acho que tomou body block no ar, velho. Não é possível isso, não. Misericórdia. Você é louco, velho. Aprontou demais agora. Bora lá, hein. Minha chance de ir pra primeira, hein. Thank you.
Nossa, véi. Caramba, que azar, caiu todo mundo pra cá. Não, nossa, véi. Quase que eu vou de arrasta. O Spike vai ganhar. Nossa. Aê, Spike! GG, mano! É assim que se faz. Opa! Saiu voando! Mas que barbaridade! Dá muita, muita sorte, hein, Rafinha? Bora lá! Jogou demais, velho. Pegou um lugarzinho muito bom ali. Ah, que depois de ano ganhou o quê, rapaz? Tá ganhando aí direto. Aí, ó. Até deixou pesado pra carregar. E o placar ficou Souza, Telinha, Davi, Cauã 2, Marilinha, Speak 1 e bora para o próximo. Vixe. Será que saiu o update? Nossa, puxou com o squad prontinho. Então, pra quem foi sniper, já sabe, hein? Contagem lá no Discord. Boa sorte. E valendo! Pera aí, não tá valendo não. Que bugou aqui, eu não consegui dar... Não consegui dar start. Vou fazer de novo, perdão. Volta aí, volta aí. Eu apertei a barra de espaço e não deu. Ó, você vai lá na contagem, que eu te mandei lá no chat, careca. Aí você vai ver um contador. 5, 4, 3, 2, 1. A hora que apareceu, bora, se aperta junto. Beleza? Então vamos lá de novo, contagem. E... Valendo! Não foi, não foi. Mas na dúvida, se tiver dúvida, a gente cancela o palpite. Mas se tiver certeza, pode pagar já, então, Davizinho. Mas na minha opinião também não foi, não. Foi bem rápido até. Esse palpite é difícil, né? Você é louco. Então vamos fazer uma que eu acho que ainda não foi. Se afinal vai ser Batalha Real. Boa, Jéssica. Aê, passou rápido, hein, Gitex? Bom, pelo menos pra quem tá jogando, passou, né? Aqui com o PX foi de base na outra vez que ele snipou. Coitado. Boa, Nia. Agora vai, hein? Senti firmeza. Ah, oh, caraca, nós estamos jogando show solo com um placar valendo pontos. Quando é personalizada, geralmente fica o código ali no meio, lá em cima. Só para você entender quando é personalizada. Fica tipo um código no meio da tela, assim.
Boa sorte na luz da agonia. Ah, meu Deus. Bora, que essa luz tá fanfarrona. Joga no controle, Fox. Nesse aqui, ó, do Xbox. Acho mais fácil jogar pelo controle do que no mouse e teclado. Tem gente que joga muito bem no mouse e teclado. Amarelinha é mouse e teclado. Saltos lendários não caiu hoje, né? Que isso, Luísa? Você já foi pra final hoje, quase ganhou e não joga bem? Mó difícil passar do primeiro round nesses nossos lobbies. Eita. Ah, mas não é possível. Ufa. Vamos, Jéssica. Eita, pegou um segundo só agora. Mira num douradinho, ó, tá lá no meio. Ai, ai, ai. Douradinho no meio, Jéssica. Sua chance. É esse douradinho. Ai, ai, ai. Ai, F. Ah, a Nia passou, ó. Aí, Nia. Confiança, hein? Foi para a final. Agora que eu quero ver. Saltos espetaculares, saltos espetaculares, saltos espetaculares. Templo perdido. Pão, pão, pão. Menos de 40 reais, o Victor. Se não me falha a memória, era R$ 37,99. Mas era menos de 40 reais. Aí tinha as DLCs, que custavam em torno de 10, 15 reais. Que eram as skins, né? Os pacotes de skin. Não, já acharam o caminho. Marilinha, véi! Ô, Marilinha, espera aí, sua fanfarrona. Ah lá, que fanfarrona, véi! Sai pra lá, sai pra lá! GG, Mari. Olha o placar, véi, do céu. Eita, nós, esse placar. Imagina vir saltos espetaculares com esse placar. Que loucura.
E aí, Rodizeira, que... olha aqui, rerrão. Que, Rodizeira, sai pra lá. Cala essa boca. Que rerrão, que... rerrão. Chat contagem. Boa sorte pra quem foi sniper. E... valendo! Cê é louco, esse placar tá incrível. Aí, Rodizeira, você apoiou o Fall Guys chegar até aqui, ó. E terça-feira tem update, vamos ver o que vai vir. O mapa não foi batalha real. Agora vai vir saltos espetaculares. Confia. Tá pago. Tá pago aí, Jéssica, sua fofarrona. Nossa, velhos tempos, hein, ô careca. Show principal. Eu ainda acho o Fall Guys muito divertido. Eu tô sempre... divertindo, rindo aqui com vocês. É muito bom. O Fall Guys é sensacional. Agora, com os mapas criativos, também trouxe uma outra realidade pra ele. Tá muito bom. I am very hungry, Freak Slang. I think I buy a pizza tonight. I think. And you? Não! Very delicious pizza. Or Fogaza. I like Fogaza too. Boom. Nossa! Nunca vi isso! Eita, como assim não? Ele foi subir, deu um body block ali no piso invisível. Ó, o João Pedro, a Jéssica passando com emoção, né? Nua! Esse portão ali, você viu como é que passou, véi? Você é louco. É o mesmo que me derrubou? Ah, pera aí que vai ter conversa depois. Bem-vindo ao time, Fox. Eu não sei por que não foram me derrubar ali. Calma, Jéssica. Dependendo de onde que você nasça, você não vai perder. Diferente de mim. Que já nasci num lugar horrível. Isso, telinha.
Dá uma aflição jogar esse mapa, você é louco. Que isso, careca? Tá cedo pra não jogar, só foi uma partida. É, esse não mostra, né, o João Pedro, aqueles que classificam, é mó tenso. Esse mapa é muito bom, Edu, mas é desesperador ao mesmo tempo. E ela veio, vocês pediram, ela veio, Lama Fatal pra fazer a alegria. Olha ela aí. É agora que eu quero ver. Eita! Nossa, Mari. Eu acho que eu te atrapalhei demais ali. Desculpa. I am sorry, Marilinha. Ó, o Cauã, speedrun, hein? Nossa! Eita! Nossa! Nossa, foi mal. Eu vou regular depois, o Edu. Mas a ideia era que seja com emoção, hein? Calma, Luísa. Bora mais um cadinho. Não para, não. Vai mais umas três partidinhas. Tá quase acabando a live. Bora, Luísa. Eu também sou ruim. Somos ruins, estamos sempre aprendendo. Aí, ó. Bora. Isso aí, Marilinha. Estamos sempre aprendendo com esse jogo. Faz parte perder. Você não lembra de mim? Domingo? Eu acho que eu mais assisti do que joguei. Então, Edu, eu troquei. Eu tô fazendo mais à tarde nos finais de semana. Eu acho que ficou melhor. De manhã tinha muita gente que ficava dormindo, que não ia assistir. Mas eu também fazia com muita fome, dava horário de almoço, era brabo. Pensamento positivo, Luísa, bora. Você coloca assim, ó, a próxima eu vou ganhar o placar. Que nem eu faço. E sempre ganho. Sim, faz de conta. Ah, sabe lá. Daí, minha cauda!
Nossa! Yeah! Boa! Agora corre, né, Victor? Esse mapa é sufoco também, isso é louco. Quase, Edu, quase. Eu gelei, meu amigo. Gelei de verdade mesmo. Ai! Como assim, Fox? Tá fazendo aula com telinha, ó, com as gameplay. Eu, hein? As gameplay aí exótica, que não sei o quê. O quê? A Jéssica tá na final? Ah, vamos eliminar ela. Que isso, hein, Jéssica? Vixe, a variação mais difícil possível. Ou não? Ou é igual aquela que a gente empatou? Tô achando que é igual aquela que a gente empatou, hein? Vamos averiguar. Não, né? Não, né? Não. De jeito nenhum. Já vou logo pedindo desculpa a todos que eu dei body block, que nem a Marilinha falou. Desde já, atenciosamente, telinha. Nossa, Cauã! Voei! É! Boa, Jéssica! Deu peixinho da Noni! Foi com tudo, hein? Ah, que ficou preso o quê? Sai pra lá, sai pra lá! Pá, larga de ser mentira! É! Misericórdia! Nossa, que susto! Cauã! Ixi, é o Speak! Que barbaridade! Ai, meu Deus!
Ah, não! Ficou muito curto o espaço pra mim! FGG da vizinha. Eu tava tão seguro, velho, que ia dar certo, mas não deu, não. Ah, vai lá, da vizinha, vai lá, ué. Ei, Spike. Eu tava muito seguro que ia dar bom ali. Ó, pedacinho da lama me levou. Que barbaridade. Nossa, faltava pouco, Edu. Era mais uma voltinha ali. É que eu fui muito confiante ali naquela descida. Eu não devia ter ido por lá. Mas... deixei, eu deixei, hein? Deixei. Sim, faz de conta. Contagem pra quem foi sniper. Para o nosso squad... valendo! Ah lá, o Davi pegou a primeira colocação. Souza e Telinha, Cauã Marilinha na disputa para alcançar o Davi. E o Speak com um. Qual que você ganhou mesmo, Speak? Vamos de bola detonante, então. Não caiu uma vez os rinocerontes hoje, hein? Só porque eu abri essa boca podre, você vai ver o que vai acontecer. Já vai começar com o rinoceronte, ó. O do chão que vai quebrando. Tem o... o pés no chão. O pés no chão é aquele que é, fica girando um cilindro e o chão vai sumindo. Tem o... passe em falso, que é aquele que são várias camadas. Passe em falso, é verdade. Boa. Obrigado, Mari. Valeu, da vizinha. Verdade. Você ficou num lugarzinho mó bom lá. A Jéssica passou em primeira. Vou embora. Não acredito nisso. A Jéssica passou em primeira. Não é possível. O que é que está acontecendo com esse jogo? Fala dela, Mari. Em primeiríssima no aéreo. Que barbaridade. F. Claro. Ah, foi na sorte. Tá aí se achando. É pra lá. Aí, aí sim, aí sim. Aí não foi mais na sorte, não. Aí a escolinha aí tá sendo ensinada. Não, aí foi na sorte com o Maturana. Aí é a sorte mesmo. Ó, a sobrevivência na neve também não caiu hoje. Ô, Jéssica, olha aqui pra você, ó. Sabe lá, ó. Ah, não seja palhaço. É, uma fanfarrona. Tomara que caia. Tomara que caia.
Opa, sabe lá, eu vi isso aí, hein? Essa mãozinha podre aí, ó. Sabe lá, sabe lá. Vai lá, Jéssica. Meu Deus. Fran Soares, obrigado pelo follow. Boas-vindas pra você. Você me segurou, eu vi, hein, ó, tô de olho. Ó, bora lá, vamos ganhar aí, ô Davizinho, vamos aparecer lá também, hein. Que isso, João Pedro? Já foi de arrasta? Welcome, Fran. I'm sorry, but you grab me first. I really, really revide. Yeah! Misericórdia. Olha a escalada suja aí chegando. Thank you so much for Kislin. I am teacher English in the world. I speak, I lead, read, and write English all of my life. Vou até mudar a categoria da live, vou colocar a língua principal em inglês, ué. Por que eu vou ficar sofrendo no português? Se o inglês já tá fluente. Tem que usar mate, João Pedro. This is the best English all you heard. Heard, não sei como é que fala, ouviu. In your life. Ah, meu Deus! Quase, hein, Davi? A Jéssica. A Jéssica tá chegando. A Jéssica tá subindo. A Jéssica vai cair! Bora, Nia. Aí. Best English in the world and Excel, PowerPoint, Axis, FrontPage, Dreamweaver, Flash, CorelDRAW, Photoshop, Illustrator. Misericórdia. Ah! Não caiu ninguém? Oh, bagaceira! Oh, bagaceira! Oh! Ué, Fran, tá escrevendo português mó bom? Tá perfeito? Como assim? Good afternoon. Best English Microsoft
Word and Excel. Só tem 4 pinguim. Só tem 4 pinguim, chat. Só tem 4 pinguim. Ô, oh, bananinha, sai pra lá. Sumiu o pinguim. Ó, oh, eu tô com um pinguim. Eu tô aqui no fliperama. Tô subindo. Tô aqui no meio do fliperama. Eu tô indo lá pro. Vou lá pro lugar que a gente costuma ficar. Não, aqui, aqui, isso aí, ó. Encosta, encosta. Só tem 4 pinguins. Ai, pinguim! Não foge, não! É desesperador esse mapa. Isso, Mari, isso, Mari. Deixa eu ver como é que tá. Não! Vai, Nia! Meu Deus, a Nia por 2! Fica perto. Fica perto da Mari, Nia! Ali! Ai, pega o pinguim! Ah, não acredito. Por 2, Nia. Meu Deus. Que sufoco. Nossa, esse mapa é desesperador demais. Essa que é a grande verdade. Ei! Saltos espetaculares. Não, ainda mais com o ping alto, né, Mari? Fica ainda mais terrível. Você é louco. A Jéssica tá na final! A Jéssica tá na final! A Jéssica tá esperta. Nossa, como eu sou azarado. Eita, Davi! Era a chance, meu amigo, de pegar a liderança desse placar. Ah, mas aí aprontou. Aí que você podia ficar aqui comigo. Ia ficar nós dois, mó de boa. A Jéssica foi de arrasta. Não! Segura essa menina, Marilinha! E aí, Kim, beleza? Tô mal vivaço hoje, hein? Como é que vão as coisas por aí, beleza? Ê, Jéssica! Ih!
No! Carne moída! Foi pro molho de Danone. Olha eu indo de arrasta também. Se porventura eu ganhar no critério de desempate, eu ficaria em primeiro, não é? Vai lá, tá desconcentrando. Eu tô quieto. Que eu acho que eu ganhei o segundo round, não foi? Tipo, o primeiro, só que no segundo round. Acho que foi o Rei da Montanha. Meu Deus do céu! Jesus, chat! Uma pena que vocês não tinham ganho também, Marilinha, Davizinho, Jéssica. Vocês aprontaram, hein? E essa foi a coroa de número 5.268. E chegamos, chat! Batemos 3 horinhas de live. Eu realmente não vou conseguir tancar até as 17. Eu vou agradecer aí o Davizinho, a Luísa, Marilinha, que participaram desse squad maravilhoso. E vamos para a nossa... Deixa eu só ver quantos níveis que é aqui. Eu já tirei a dúvida do Davizinho também. Ah, é, tem uma skin aqui no final, ó. 160. Amanhã eu consigo completar ela, se Deus quiser.